luta, velho. Porcaria de luta, velho. Essa não é a luta de vocês. Eu quero enfrentar ele agora. Então, eu vou tirar o Isaak Leão da Live Event e vocês vão estar agora. A Isaak vai estar no lugar do Devil. Vai. Nada. Ô louco, parece que ele No Brasfest, o Jeff Ryam estava representando a BBWR na Main Event. Na Virtual Draft Match com os 3 títulos, perdeu. Ele veio no segundo show da BBWR, ganhou do John Nero e foi lá pra perder, pra envergonhar o nome da BBWR. Mas eu não sou o único que acha isso não. Tem alguém que também concorda comigo que o Jeff Ryam serve só pra envergonhar a BBWR. Mesmo o Jeff Ryam sendo meu parceiro, eu vou ter que concordar com o Alex. Ele representou mal a BBWR no Brasfest. Ele me ajudou, mas eu não precisava da ajuda dele. Se eu não tivesse entrado na sua luta no Brasfest, hoje você não estaria aqui. Já que vocês se acham tão bons e acham que vocês merecem esse título e não eu, hoje vocês vão se enfrentar pelo não me contendo. Eu queria te falar de hoje sobre a nossa luta, que eu estou disposto a te ajudar a reconquistar o título. Você com certeza. Se eu conseguir, você vai ser muito bem recompensado. Feel you close to me. It's easy to believe. To the depths and back again, to find that I'm still
Could I be lost? Could I disappear? Could I be lost? Would you find me here? Could I be lost in a secret place? Could I rest in the shadow of your face? Could I be lost? Could I disappear? Could I be lost? Would you find me here? Could I be lost in a secret place? Could I rest in the shadow? When I bleed, you're holding me till you scratch it at the surface under my skin. You pode não fazer desperta mesmo.